É porque rolou essa entrada aí, ó. Ele tava de prisão, hein? Ele levou aquela do Kaique do primeiro tempo, se conformou. Cabeça quente, acabou de tudo. Entendeu? Ei, Manuel. O outro ano vai fazer as últimas duas mudanças. É porque rolou essa entrada aí, ó. Ele tava de prisão, hein?